Até aqui. Pensa como isso vai ser custosa. Meu Deus do céu. Misericórdia. Não, ela é custosa. Não, eu banhando ela aqui. Olha, e ela se levantando. Olha, olha. Aqui. Meu Deus do céu, olha. Eu vou falar. Olha, ó. Ninguém acredita. Não, socorro do céu. Gente, ele não tá andando. Acabou de nascer. Eu vou filmar você depois. Eu não conheço. Ju, vem aqui, Ju. Não, Ju. Ju, vem aqui. Vem aqui, que gracinha, Ju. A menina aqui.